que eu volto a acionar a repórter Aline Rocha. Onde você está? É com você. Muito bem, vai lá. Edivaldo, agora nós estamos no canal da maternidade, numa parte que fica mais ou menos no centro de Rio Branco. Edivaldo, ao longo desses 19 anos de Gazeta Alerta, foram tantas histórias, né? Mas agora eu quero puxar um pouquinho da sua memória e da memória dos telespectadores, porque a gente sabe que os nossos telespectadores já acompanham o Gazeta Alerta, ó, há muito tempo. No mês de novembro do ano de 2019, uma das equipes do Gazeta Alerta, na época, foi o repórter Ingresson Dese, e eu acredito que o cinegrafista tenha sido o Clériston Amorim. Eles gravaram uma matéria com uma criança que se chama Maria Eduarda. A Maria Eduarda, ela nasceu com atrofia muscular, e então a vida dela era muito difícil, porque essa doença acaba impedindo a movimentação da pessoa. Então, ela dependia de cadeira de rodas, dependia de andador e principalmente da ajuda dos pais dela. E ela precisava também muito de uma medicação que a família há muito tempo lutava na justiça para conseguir ter acesso, e mesmo assim nada era resolvido. E foi quando a produção do Gazeta Alerta fez contato com essa família, marcou essa entrevista, fez o material. O material foi ao ar no Gazeta Alerta, e o desfecho dessa história vocês vão acompanhar em uma matéria que eu e o repórter cinematográfico David Chesman gravamos, que foi um prazer, Edivaldo, foi uma delícia gravar e mostrar principalmente esse resultado, porque eu tenho bastante em mente, acredito que você também, que o jornalismo, a função principal do jornalismo é ajudar pessoas, é ser útil para pessoas, e a gente vê nessa situação da Maria Eduarda que realmente o papel do jornalismo foi cumprido, porque ela foi ajudada pela equipe, pelo Gazeta Alerta e pelo nosso jornalismo. Vamos acompanhar agora mesmo essa matéria. Maria Eduarda nasceu com atrofia muscular espinhal, uma doença genética rara que afeta a capacidade do indivíduo de caminhar, comer e até respirar. Somente um medicamento seria capaz de ajudar a Maria a tratar a doença, e cada dose desse remédio chega a custar R$300 mil no Brasil. Sem condições de arcar com o custo do remédio, a família entrou com uma ação na justiça para ter acesso à medicação através do SUS. Porém, a ação judicial virou um drama que se estendeu por 2 anos. É verdade, eles sempre recorriam, né, e demorou bastante para a gente conseguir. A gente sempre naquela luta na justiça e não conseguia a liberação da medicação, né? A sensação da família era de impotência, pois enquanto eles esperavam pela justiça, o quadro de saúde da Maria Eduarda só agravava. A gente estava vendo ela cada dia piorar, né? E a gente não podia fazer nada, né? Começou a andar com ajuda de andador, depois foi para cadeira, foi perdendo os movimentos, e até que a gente se desesperou e tava de um jeito que a gente não sabia mais o que fazer, né? Foi no decorrer do ano de 2019 que a família decidiu compartilhar a situação nas redes sociais. Assim, a história da Maria começou a ser vista por algumas pessoas, e quando a produção do Gazeta Alerta tomou conhecimento sobre o que estava acontecendo, logo um contato foi feito e a primeira entrevista foi marcada. Logo de início, quando o material foi ao ar, a família já teve resultados. Em menos de uma semana, a gente conseguiu a liberação da medicação. E aí a Maria Eduarda teve a oportunidade de tomar a medicação 2 meses depois. Antes da matéria do Gazeta Alerta ir ao ar e a Maria ter acesso à medicação, a vida dela era muito difícil. Isso porque ela dependia em 100% da cadeira de rodas e também da ajuda da família. Só que hoje, depois dela já ter tomado as doses da medicação, a vida dela é outra. Hoje ela levanta da cadeira de rodas, faz as atividades dela sozinha, e inclusive esse look especial que ela veio para gravar no aniversário do Gazeta Alerta foi ela que escolheu e ela mesma que se vestiu. A Maria Eduarda hoje está com 12 anos de idade, uma pequena guerreira que transborda doçura, felicidade e gratidão. Eu melhorei muito a minha qualidade de vida,
Eu só tenho a agradecer as pessoas por ter ajudado em tudo para me conseguir medicação. Eu quero agradecer a todo mundo que me ajudou. Manda uma mensagem pro Gazeta Alerta, que hoje está fazendo aniversário, porque assim como você fica feliz, a gente também fica feliz, porque a nossa missão é ajudar as pessoas e a gente conseguiu te ajudar. Então manda uma mensagem. Muito obrigada a todos vocês, muito obrigada mesmo. A luta da Maria pela vida se tornou o principal objetivo da família. E desde que ela tomou a primeira dose da medicação, a vida da família inteira mudou para melhor. Foi assim, um sonho realizado, né, por todos nós, porque principalmente porque foi no dia 24 de dezembro que a Maria Eduarda tomou a medicação. Então, assim, para nós foi o nosso maior presente. E a família toda da Maria Eduarda adora assistir o Gazeta Alerta. Eles não perdem um só dia. Quando o apresentador Edivaldo Souza chegou, todos ficaram emocionados. Maria, enquanto você estava aqui, o Edivaldo apareceu e você acabou conhecendo ele. O que você achou dele? Eu acho ele incrível, eu gosto muito dele. E você assiste o Gazeta Alerta? Assisto muitas vezes. E você gosta do programa? Uhum. Do que você mais gosta? Notícia de... do Edivaldo Souza. Você gosta do Edivaldo? Hã? Fã do Edivaldo? Aham. Nesse aniversário de 19 anos do programa, a família fez questão de deixar uma mensagem especial. Muito obrigado à TV Gazeta, ao programa do Edivaldo, que teve a maior repercussão e a gente conseguiu, através do programa dele, entendeu? E a mídia foi fundamental para a gente conseguir essa medicação. E a gente só tem a agradecer a nossa família, né? Graças a Deus, hoje a gente vive tranquilo, feliz que a gente conseguiu. E está dando tudo certo, né? As medicações estão vindo na data correta e ela está conseguindo dar andamento ao tratamento, né? Viu, Edivaldo, que emocionante e que gratificante saber que deu certo para Maria Eduarda, assim como deu certo para centenas de pessoas que o Gazeta Alerta gravou e ajudou nesses 19 anos no ar. Para a gente, como equipe, é gratificante poder ajudar pessoas. Às vezes, as pessoas tendem a pensar que a gente só fala de notícia ruim e quando não é verdade. A gente fala do interesse público e a gente está aqui principalmente para ajudar pessoas. Eu fico muito feliz e grata de poder participar um pouquinho disso. Acho que eu tô só há mais ou menos 4 anos aqui no Gazeta Alerta, Edivaldo. E realmente é um canhão de audiência, é um programa líder de audiência aqui no nosso estado e é muita responsabilidade e ao mesmo tempo muito gratificante ver que a gente tem essa missão de ajudar pessoas e as pessoas realmente conseguem melhorar de vida, fazer aquela cirurgia, receber doações, ter a rua do bairro consertada, que é um direito básico, né, Edivaldo? E mesmo assim é tão difícil de chegar às pessoas. A gente está aqui para ajudar pessoas. Vou deixar agora o comentário com você.